tarde, galerinha! Tudo bem com vocês? A Tia Rei está morrendo de saudade de todos. Espero que todos tenham aproveitado e descansado bastante nas férias. Antes de iniciarmos a nossa aula, primeiro vamos aquecer e depois alongar. Então, o aquecimento nós vamos realizar da seguinte forma. Primeiro, se você quiser, pode fazer um quadrado no chão, tá? Riscar com giz ou colocar uma fita crepe. Se você for fazer dentro de casa, pode utilizar um dos quadrados do seu piso. Então, parado no lugar, vai ficar saltando, tudo bem? Sem parar. Feito isso, se você quiser colocar um quadrado na frente, também pode. Daí você pula dentro e depois sai desse quadrado. Então, pula dentro e volta. Se quiser voltar pulando, pode também. Então, você pula e volta. Depois, vai fazer os saltos lateralmente. Então, vai ser dessa forma. Salta e para, tudo bem? E volta de novo. Depois, você pode, por fim, tá? Saltar e agacha. Então, salta e agacha. Salta de novo e agacha. Tenta fazer isso sem parar. Se você estiver perdendo o fôlego, relaxa um pouquinho, para e depois volta a executar novamente o mesmo exercício. O alongamento. Abre um pouquinho as pernas lá em cima. 15 segundos cada parte do seu corpo. Depois, lateral. Trocou. Flexiona a cervical, entrelaça os dedos. Lateral. Troca. Flexiona. Troca o lado. Afasta um pouco mais a perna, mão lá no chão. Coloca uma mãozinha no pé. Trocou o lado. Fecha as pernas, desce. Fica, tá? Não fica fazendo esse movimento de subir e descer, não. Tem que permanecer paradinho. Depois, por fim, flexiona. Se você estiver desequilibrando assim, lembra de utilizar olhando fixo no chão, tá? Olha fixo. Troca o lado. Bom, a nossa primeira atividade se chama pescaria. Estou utilizando os materiais que são bem simples da gente ter em casa. Você pode utilizar um recipiente de salada ou qualquer outro que dê para colocar água e as tampinhas, tá? Então, o que você vai fazer? Eu estou utilizando o hashi, mas se você tiver palitinho de churrasco, também pode. Você pode pegar a tampinha e colocar aqui na lateral no chão. Se tiver muita água, coloca um outro recipiente aqui do lado, tudo bem? E uma outra forma de você pegar, que é um pouquinho mais difícil, de você pegar com as duas mãozinhas, os dois palitinhos assim separados. E coloca no recipiente do lado. Combinado? A nossa segunda atividade se chama tiro ao alvo. Eu vou utilizar os copinhos descartáveis, mas se você tiver latinha ou aquelas latinhas de leite ninho em pó, pode utilizar porque ela é um pouquinho mais pesada. E dentro, se você quiser colocar arroz, milho, para deixar ela mais pesada, pode também. Então, você primeiro vai colocar os copinhos embaixo, um do lado do outro. Depois, em cima. Coloca mais uma. Mais uma. Se você quiser, bom, aqui tá meio durinho, mas se você quiser complementar ou colocar maior, pode também. Pode utilizar uma bolinha um pouco mais pesada, caso o seu tiro-alvo for de latinha. Se não, pode utilizar uma bolinha de papel mesmo. E pedir para a criança tentar ir acertando. Conforme você vê que está muito fácil, você vai pedindo para ela afastar
dando uma certa distância do tiro ao alvo, tá? E pede pra ela ir acertando. Conforme ela for acertando, você vai marcando os pontos para ela. Combinado? Bom, a nossa terceira atividade é o lança-argola. Eu fiz com folha sulfite, tá? Se você não tiver como o lança-argola, pode utilizar. Como que nós vamos fazer? Você vai dobrando cada partezinha da folha sulfite. Se você quiser colorir também, pode colorir que fica bem legal, porque depois fica um brinquedo para você utilizar com seus amigos depois. Ele não fica totalmente circular, mas você não tem nenhum problema, que dá certo. Você pode pegar um pedacinho da fita e aonde você dobrou a pontinha, você vai passar essa fita. Se tiver um pouquinho difícil, pode pedir ajuda para a mamãe e para o papai. Mas tenho certeza que vocês vão conseguir realizar. Vai ficar muito bonito. Depois que vocês fizerem as argolinhas, pode dar uma certa distância das garrafinhas. Percebam que eu coloquei milho, mas você pode utilizar o que você tiver em casa. Feijão, arroz ou se você tiver areia. O que der para você colocar para ficar mais pesado para ele não tombar. E você vai tentar acertar cada argolinha dentro do recipiente. E vai marcando os pontos. Combinado? A nossa última atividade se chama Pula Fogueira. Como que vocês vão realizar? Vai colocar 4 sapatos e vai saltar, tudo bem? Sobre a fogueira. Conforme for ficando muito fácil, vocês vão aumentando essa fogueira para tentar pular. Só não vale pular no meio, combinado? Para ficar bem animado, nós vamos colocar uma musiquinha do Pula Fogueira. Vamos lá? Então, salta com os 2 pezinhos primeiro. E volta, tá? E vai aumentando. Aumenta um pouquinho. Pula. Volta. Aumenta de novo. Pula. Se você quiser também, pula com um pezinho só, lá na frente. Abrindo a perninha. E assim você vai aumentando essa fogueira. Não pode pisar no meio. Combinado, amores? Bom, meus amores, a tia Rê colocou 4 atividades para vocês realizarem. Mas se vocês quiserem escolher uma ou 2 para realizar, pode também. Mas se vocês quiserem fazer as 4, vou ficar muito feliz. Combinado? Muito obrigada. Beijo!